tempo pelo ali. amor de Deus. Acabou Ou o tempo. bugou pra ela, senão pode ser que tenha bugado. Deixa eu dar um F5. Ah, foi, ó. Quer começar a Heaven atacando ou rushando? Heaven? Peraí. Defendendo, se pá, né, mano? Igual ontem? Esse mapa não é CT? Sei não. 20 segundos.